Agora eu vou tocar alguns grooves bem básicos que misturam todos esses exercícios que eu mostrei para vocês até agora. Então vamos lá.
Bom, galera, foram somente 25 exercícios que facilmente vocês conseguem ampliar todas essas combinações. Comecem a trabalhar a perna esquerda, nivelem as duas pernas e com certeza os horizontes vão se abrir. Se você quiser continuar os seus estudos de dois bumbos, eu tenho um livro chamado Inside My Psycho Book, que tem 100 grooves com dois bumbos, chimbal, caixa e rides. Com certeza isso vai ajudar e muito o seu desenvolvimento e o seu estudo específico nos dois bumbos. Valeu!